Boa tarde a todos. Sr. Presidente da Câmara de Coimbra, nosso anfitrião, meus cumprimentos. Sr. Presidente da Câmara de Lousã e de Miranda do Corvo, nossos colegas acionistas, parceiros nesta empresa MET de Mondego, Sr. Presidente da Figueira da Foz, restantes autarcas, Sr. Vice-Reitor, Presidente da Comissão de Coordenação, Presidente do IMT, do IP, enfim, tantas entidades aqui, Presidente do MET do Porto, outras entidades públicas aqui presentes, a todos cumprimento. Também queria cumprimentar de forma muito especial o João Marrana, Presidente da MET Mondego e a restante equipa, o Eduardo e a Paula, e dar-lhes parabéns pelo trabalho que têm estado a realizar. E queria cumprimentar também todos os técnicos, realmente também a minha equipa da Secretaria de Estado das Infraestruturas, que hoje até está cá, a Liliana, a Cláudia e a Isabel, que vieram cá também, porque têm tido um papel importante nisto. Bom, eu vou começar com uma reclamação. Tem andado por muitos lados e acontece sempre a mesma coisa. A economia cresce, o PIB cresce, os púlpitos não crescem. Não, sempre mais. Mas pronto, eu tenho que me ir adaptando a esta realidade e sobreviverei. Vou-vos dirigir muito breves palavras. Para vos dizer que é um privilégio muito grande para mim poder estar hoje aqui em Coimbra, num dia tão importante para esta cidade e para esta região. Faz hoje, mais ou menos, hoje, enfim, por estes dias, por estes meses, cerca de 10 anos, depois da população de Coimbra, ter ficado sem o comboio no ramal da Lousã, entre Coimbra e Sapinhos, estamos aqui para dar mais um passo num projeto que esperamos que consolide a esperança numa mobilidade de qualidade na região de Coimbra. Desde 2010, que as populações de Coimbra, de Miranda do Corvo e da Lousã estão sem o comboio, que circulou durante mais de 100 anos, e essa perda tem sido bem sentida por todos. Não vou fugir aqui às responsabilidades que também foram de governos liderados pelo partido de que faço parte. A ideia começou por ser instalar um metro de superfície, arrancaram-se os carris do velho comboio e as obras para materializar um metro de superfície chegaram mesmo a arrancar. Mas não demorou muito para que o sistema de mobilidade de Mondego hibernasse. Depois disso, é também verdade que este projeto já viveu várias fases e as críticas sobre os avanços e recuos que já sofreu são justas e são óbvias. Devemos, por isso, enquanto governantes, um pedido de desculpas às populações desta região. Porque mesmo que alguns dos constrangimentos possam até não ser diretamente imputáveis a quem tinha o poder de decisão, e refiro-me, por exemplo, à crise que o país viveu, uma coisa é certa, quem não teve culpa de nada foram de certeza as populações. Ter infraestruturas de qualidade é sempre um dos grandes desafios de qualquer país, crucial para o seu desenvolvimento e crescimento. Portugal não é exceção, mas depois de um longo período em que se diabolizou o investimento público, em que se deixaram na gaveta importantes projetos por falta de financiamento, ou de vontade política até, por vezes, o desafio é ainda maior. Esta solução que estamos agora a construir com o Metrobus não é a solução que tinha sido prometida inicialmente, com o metro ligeiro, com carril. Mas o que interessa é que, do ponto de vista do serviço à população, não irá ser muito diferente e cumprirá todos os objetivos. Convém lembrar que a solução do metro ligeiro falhou nas análises económicas e de procura e que, por isso, não foi possível obter financiamento europeu para a sua construção. Nem seria hoje. A solução do metrobus que estamos agora a implementar foi a que foi encontrada depois de uma análise comparativa feita pelos técnicos, nomeadamente da IP, do LUNEC, da própria MET do Mondego, e é um projeto pioneiro em Portugal, de que todos nos devemos orgulhar. O Governo garantiu o financiamento europeu para a concretização da infraestrutura da nova solução, através da reprogramação do Portugal 2020. E agora ela não vai parar. O Orçamento de Estado para este ano reserva 22 milhões de euros para o sistema de mobilidade de Mondego, a executar este ano. Isso significa 26% do investimento total que temos previsto para este projeto, que inclui intervenções não só no antigo ramal ferroviário da Lousã, mas também a construção de uma linha urbana em Coimbra, entre a Baixa e os hospitais da Universidade. Está em curso para a construção da ligação Serpins-Alto São João, está em curso o concurso para a construção da ligação Serpins-Alto São João, que esperamos poder adjudicar muito em breve. E também teremos o concurso para a construção da ligação Alto São João-Coimbra-A, para muito breve, a que se seguirá também o lançamento do concurso para os autocarros para muito breve e o lançamento do concurso
para a obra na parte mais urbana do projeto, para muito breve. O lançamento da empreitada de abertura do canal Metrobus na Baixa de Coimbra, que estamos hoje aqui a assinalar, é também uma peça deste complexo puzzle. Depois de muitas hesitações sobre as possibilidades de avanço para a resolução deste problema da Baixa de Coimbra, deste problema que está atrás de mim, conseguimos estabilizar um caminho e decidimos que será a Metro do Mondego a liderar também este processo de transformação destes edifícios. É uma intervenção fundamental, imprescindível para o sistema do Metrobus, mas é também a resolução de um problema da cidade. A cidade de Coimbra tem, numa das suas zonas mais nobres, uma ferida que precisa ser tratada e para a qual tardava a encontrar remédio. Pois lançamos hoje e aqui as bases para este necessário remédio e faremos as obras e dignificaremos a cidade, devolvendo este espaço aos cidadãos. Nosso compromisso com este projeto é total e absoluto. Caro João Marrana, Presidente do Metro de Mondego, contando com isso, com o compromisso das autarquias envolvidas também e com o vosso empenho, já sobejamente demonstrado, conseguiremos cumprir aquilo a que nos propomos. Fazer todas as obras e iniciar a operação de forma efasiada ainda em 2022. Concluindo este processo até ao final de 2023, data em que o sistema deverá estar integralmente em serviço. Teremos um serviço de transporte moderno, confortável, frequente e com ligações diretas ao centro da cidade de Coimbra, a partir de Serpins, da Lousã e de Miranda do Corvo, e fazendo interface com os transportes urbanos de Coimbra e com a nossa CP. Este projeto revolucionará a mobilidade na região e será mais um elo da transformação da mobilidade que queremos, que temos de realizar. Se estamos a fazer fortes e relevantes investimentos na ferrovia, e é do domínio público que o estamos a fazer, com uma aposta muito clara por parte deste Ministério nessa área, seja no material circulante, seja nas infraestruturas, também aqui, em Coimbra, na Lousã e em Miranda do Corvo, com este projeto queremos fazer a transformação que hoje realizamos. Queremos dar um importante impulso na melhoria da mobilidade nesta região. A região, melhor, as pessoas da região merecem, têm esse direito. O Metrobus que a Metro de Mondego está a criar é um instrumento que falta para que isso se materialize. Caras amigas e caros amigos, a empreitada que temos pela frente é complexa, não nos iludemos, e cheia de desafios. Mas o investimento público é mesmo assim e todos juntos, desta vez, temos que fazer para que não voltemos a falhar. Muito obrigado.